Sejam muito bem-vindos aqui ao Joga Simples. O meu nome é Luís Perfeito e hoje trago-vos o vídeo relacionado com a Copa do Brasil. No Mineirão, o Cruzeiro conseguiu dar a volta à eliminatória, vencendo o Corinthians por 4 a 2. O vídeo não vai ter o mesmo formato das análises anteriores e há uma explicação que eu tenho que dar. Ontem o jogo começou à meia-noite e 45. O jogo começou já numa quinta-feira, foi muito tarde em Portugal e eu estou com uma gripe, estou constipado, tive com o nariz tapado. Tentei ver o jogo com olhos de ver para fazer a minha análise, não consegui, não estive com aquela atenção porque foi um jogo muito tarde aqui em Portugal. Eu trabalhava no dia a seguir e estou aqui com uma constipação, estou com o nariz tapado e a minha voz também está um bocado mais rouca, mas espero que esta constipação passe. Mas não podia deixar de falar sobre o maior de Minas, num jogo que o Cruzeiro conseguiu vencer a eliminatória, tinha perdido fora por 2-1 e em casa no Mineirão ganha por 4 bolas a 2. Não é fácil marcar 4 golos ao Corinthians, mas o Cruzeiro é embalado também pelos seus torcedores que apoiaram sempre a equipa durante o jogo todo, consegue passar esta eliminatória. Portanto, o formato não vai ser idêntico aos anteriores, vai ser um formato diferente. Vou falar de uma forma genérica sobre o jogo e depois discutir aqui alguns lances da partida. Mano Menezes volta a não mexer no 11, é um treinador que acredita veemente nas suas ideias e mesmo que aquele jogador que não esteja a dar aquilo que Mano quer, Mano dá sempre uma segunda ou uma terceira oportunidade. E eu falo em Rafinha, que já fez bons jogos, mas ultimamente tem caído um pouco. Mano Menezes e o Cruzeiro começaram com Rafael na baliza, lado direito Lucas, lado esquerdo Edimar, dupla de zagueiros com Léo e Bruno Rodrigo, depois dupla de volantes com Henrique e Romero, uma linha de três médios com Robinho na parte central do terreno, à direita Rafael Sobis, à esquerda Rafinha e na frente de ataque Ábila. Este foi o 11 escolhido por Mano Menezes. Depois de um empate em casa com a Chapecoense, Mano Menezes volta a insistir neste 11. Eu vi na primeira parte os comportamentos da equipa em termos coletivos são os mesmos. Vocês aproveitem para ver as minhas análises ao Cruzeiro. No link, tem um link na descrição com todas as minhas análises ao Cruzeiro. Vejam os jogos anteriores. Os comportamentos foram os mesmos, em que os interiores, tanto Sobis como Rafinha, fletiam para dentro para dar o corredor e a profundidade aos laterais Lucas e Edimar. Robinho, peça fundamental no corredor central, é o jogador mais cerebral da equipa e que consegue efetuar o último passe com uma grande qualidade, mas depois a chave do jogo esteve bem cedo. Infelizmente Rafinha saiu lesionado e infelizmente para o jogador, porque uma lesão é sempre mau, mas depois felizmente o jogador que entrou fez a diferença. Ou seja, Arrascaeta, que foi titular no início e fez muitos jogos, chegando a ser o melhor marcador do Cruzeiro no Brasileirão. Eu ainda não sei se é, eu acho que o Ábila já lhe passou, mas a Arrascaeta foi pedra fundamental, depois acabou por sair da equipa e ontem estava no banco, entrou e desequilibrou. Veio-me dar razão, a Arrascaeta é um jogador de corredor lateral e nunca no corredor central. A Arrascaeta assumia funções na esquerda, Robinho no meio e Sobis mais à direita. E foi a partir do uruguaio Arrascaeta que o Cruzeiro se transformou, se alterou. Isto não quer dizer que o futebol seja matemática, estou farto de dizer isso. Arrascaeta pode ter feito um grande jogo contra o Corinthians e depois, no jogo a seguir, pode não ter o mesmo rendimento. E o torcedor depois cobra
situações em que aquele jogador é mau, mas no jogo a seguir marcar dois golos já é o melhor do mundo. Os torcedores criticam o Ávila, e o Ávila ontem já era o rei e senhor do maior de Minas. Continuam a criticar Sobis e dizem que Sobis não faz um golo, não faz uma assistência, mas para os outros fazerem golos e assistências é muito indevido ao trabalho de Sobis. Cruzeiro entrou muito bem na primeira parte, organizado minimamente, mas eu notei que os índices motivacionais para esta partida eram muito grandes e a disponibilidade, não só física, mental, técnica e tática, fizeram-se sentir contra o Corinthians. É uma eliminatória, o Cruzeiro está a apostar muito nesta Copa do Brasil, também devido ao posicionamento, porque este ano a CBF abriu espaço e então é um G6, mas através da Copa há um acesso direto e o Cruzeiro está a apostar as fichas todas nesta competição e por isso os índices motivacionais eram elevados e notou-se uma raposa em campo com fome de golo e com fome de títulos. Depois, aos 13 minutos, há o golo do Cruzeiro. Vocês reparam que no golo do Cruzeiro ele está muito bem organizado. Arrascaeta no lado esquerdo, Sobis no meio, Robinho na direita. Aqui havia sempre uma permuta de posicionamento com Robinho e Sobis, em que depois Robinho, no corredor central, consegue-se livrar de um jogador do Corinthians, efetuando o passe para o lado esquerdo e Arrascaeta, num cruzamento, Ávila finaliza. Reparem que na organização ofensiva o Cruzeiro esteve bem, estiveram muito bem posicionados e depois no último terço apareceu o gigante Ávila para fazer o primeiro golo para o Cruzeiro. O Cruzeiro fazia um golo cedo, depois o jogo teve um pouco dividido, em que o Corinthians também ia sempre espreitando a baliza de Rafael com algum perigo, e aos 34 minutos é o golo do Corinthians. E eu coloquei aqui uma imagem em que tivemos vários erros individuais e zonais, ou seja, quando o Cruzeiro joga à zona, o jogador que sai da zona, o defensor não pode ir atrás. Eu acho que aqui Sobis deveria ter saído à bola tentando interceptar o cruzamento. Sobis não, fez a contenção. Há um cruzamento do lado esquerdo do Corinthians. E depois reparem na posição do Bruno Rodrigo. Romero vai sair da sua zona fazendo uma diagonal. O Romero, que é o atacante do Corinthians, vai para a zona de Léo. E, na minha opinião, Bruno Rodrigo teve mal em ir atrás desse jogador. Porquê? Porque foi atraído pela movimentação de Romero e vai aparecer um jogador nas costas de Bruno Rodrigo e de Edimar. Porquê? Porque quando Bruno Rodrigo faz o movimento para a frente, vai atrair também o movimento de Edimar, que, na minha opinião, eu não o inibo de culpas, ou seja, Edimar também tem culpa no cartório. Porquê? Porque também é atraído pela movimentação do Bruno Rodrigo e depois o ataque à bola esteve muito mal. Depois o Cruzeiro vai fazer ainda o seu segundo golo, mas na segunda parte, chega um intervalo uma bola a uma. Cruzeiro continuava à procura de dar a volta a esta eliminatória, porque tinha perdido lá 2-1 e estava 1-1. Corinthians tinha marcado um golo no Mineirão e atrapalhava as contas para a passagem à eliminatória. Mas depois, aos 13 minutos da segunda parte, mais um grande envolvimento de Arrascaeta no seu individualismo. Consegue sacar um penalti. Eu digo sacar, não digo que não haja penalti. Ou seja, ele sacou um penalti, quer dizer que há uma falta sobre Arrascaeta, e depois Ávila na transformação da grande penalidade. Eu pensava que o Cruzeiro iria utilizar outro jogador, mas utilizou Ávila, ou seja, na insistência do artilheiro de fazer o golo. Para quê? Para elevar também a motivação ao avançado. Portanto, é uma bola parada, foi o 2-1 para o Cruzeiro. Tinha agora a eliminatória empatada, mas aquilo que me dava a ver, e com o apoio dos torcedores, eu pressenti que o Cruzeiro iria passar esta eliminatória
custava, custasse o que custava. E então, depois o Cruzeiro, em outra bola parada, vocês reparem que o Corinthians também defende a zona, e o Cruzeiro, numa bola parada, Bruno Rodrigo, que é o cabeça de míssil, consegue fazer o terceiro golo para o Cruzeiro. Não dava aquela tranquilidade, mas era um fogo para que o Cruzeiro conseguisse atingir os seus objetivos neste jogo, que era a passagem da eliminatória. Portanto, tivemos aqui dois golos em bolas paradas, um de penalti e depois, num canto, Bruno Rodrigo consegue fazer o 3-1. E depois, em relação ao quarto golo, acho que aqui Mano Menezes está de parabéns, porque é uma jogada estudada, é uma jogada ensaiada, é isto que os treinadores também fazem nos treinos, mas depois é preciso ter jogadores com qualidade que consigam interpretar muito bem essa bola parada. Há uma simulação que parecia que Edimar iria bater o livre, e nessa simulação há um passe para a Arrascaeta, e a Arrascaeta foi também feliz no remate, fazendo o 4-1. Aí o Cruzeiro, quando marca o quarto golo, acho que mata o golo. Corinthians ainda vai marcar um segundo golo, mas eu acho que estes 4-1 davam uma almofada de conforto para que o Cruzeiro conseguisse ultrapassar esta eliminatória. Como vos disse, o Corinthians acaba por marcar o segundo golo, e analisando o segundo golo, vocês podem ver que o quarteto defensivo está muito bem organizado. Vocês veem que Lucas, Léo, Bruno Rodrigo e Edimar formam a linha defensiva. A bola está no lado esquerdo do Corinthians. Edimar tem que estar naquela posição, tem que estar fechado. O que é que acontece aqui? Quando há uma mudança de corredor, a linha defensiva tem que fazer a basculação o mais rapidamente possível. E foi o que aconteceu. Edimar foi rápido, foi tentar evitar o cruzamento, mas o jogador do Corinthians faz um cruzamento de primeira, ele cruza de primeira, e depois há uma falha de Bruno Rodrigo, que não consegue esticar o cordão, ou seja, não consegue chegar mais à frente, mais perto de Edimar, para que Léo e Lucas também continuassem na diagonal, fechando os espaços. E aqui Bruno Rodrigo não acompanhou o movimento de Edimar, não fechou aquela zona em que vocês veem em que o jogador vai entrar e fazer o golo do Corinthians. Portanto, há mais um erro individual zonal, ou seja, porque o Corinthians defende a zona, Bruno Rodrigo deveria ter acompanhado e não acompanhou. Ou seja, grande vitória para o Cruzeiro. Acho que este jogo também vai elevar os índices motivacionais para o que aí vem do Brasileirão. Gostei muito desta vitória, não consegui, com muita pena minha, ver o jogo com grande atenção, devido à minha constipação, ao meu estado de saúde, e também por ser muito tarde. O jogo começou à 00:45, já de quinta-feira, e eu depois fui vendo aos poucos, com muita dificuldade, em que depois acabou por volta das 2:30, 3 da manhã, e fui-me deitar porque trabalhava no dia a seguir. Portanto, o Cruzeiro está nas meias finais da Copa, vai defrontar o Grêmio. O meu desejo pessoal é que o Cruzeiro passe a eliminatória com o Grêmio e tenhamos uma final com o Atlético Mineiro. Ou seja, seria a cereja no topo do bolo termos um Cruzeiro Atlético Mineiro. Estou muito contente pelo nosso Cruzeirão, foi uma grande vitória. Mano Menezes está de parabéns, o elenco está de parabéns, principalmente a torcida está de parabéns, e da minha parte o meu muito obrigado. Subscrevam o canal, grande like neste vídeo, apesar de não ter sido com o formato dos vídeos anteriores. Eu espero também pessoalmente que recupere desta constipação, e maltinha, é o zero. Até ao próximo vídeo. Muito obrigado.